Olá, meninas. A maioria mulheres, adoro. Quero mais mulheres. Gente, quem for mulher, venha pra cá. E homens que gostam de mulheres, venham pra cá. E homens que queriam ser mulheres, venham pra cá. Boa tarde. Eu sou Michele Meirelles. Estava aqui no painel agora há pouco, falando sobre negócios sociais. E agora eu vou falar sobre um negócio que é muito mais importante para mim, porque é uma briga muito pessoal minha. E, finalmente, depois de muitos anos trabalhando numa área extremamente masculina, eu pude hoje me vestir de Barbie. Eu posso me vestir de Barbie e ter o respeito. Eu posso vestir vestido cor-de-rosa e ter unhas cor-de-rosa e ter ainda reconhecimento de ser competente. O que mais adiante eu vou falar para vocês, que por muitos anos eu não pude. Eu posso ter cabelos loiros e longos e por muitos anos eu não pude. Eu posso ter tatuagens expostas e por muito tempo eu também não pude. Imagine vocês, vocês estão preparados, porque também tem homens aqui e a gente precisa deles nessa luta, para esperar 170 anos por igualdade de gênero? Porque esse é o número que a gente tem hoje. Esse número vem do Global Gender, que foi anunciado no último Fórum Mundial da ONU. Hoje, os países mais desenvolvidos chegam a 170 anos, que é o tempo que a gente vai precisar para atingir igualdade de gênero. Eu sou Michele Meirelles. Luto muito por isso de igualdade de gênero, porque eu trabalhei mais de 10 anos na indústria financeira e automobilística, tanto no Brasil quanto no exterior. Eu moro hoje em Nova York, nos últimos 10 anos, um pouquinho mais de 10 anos eu moro em Nova York, e eu fui de frentista de posto de gasolina à diretora financeira da Audi e da Volkswagen. É muito complicado e é muito difícil alcançar o sucesso sendo mulher. Então, tudo que eu passei nesses últimos... Eu trabalho desde os 12 anos, eu fui emancipada aos 12 anos para ter minha primeira empresa. Aos 14 anos eu vendi essa empresa e fui embora do interior, que eu sou do interior de Minas. Então, a partir dos 14 anos eu já sustentava a mim e a minha família no interior. Então, não foi fácil. Não foi fácil. E eu não diria que até hoje, mas até bem pouco tempo, eu acordava todo dia e falava, por que que eu não sou homem? Por que que eu não sou homem? Porque tudo pra mim foi mais difícil. Ah, bonitinha, lourinha, piorou. Porque uma bonitinha, lourinha não tem cara de diretora, tem cara de recepcionista. Porque quando eu mandava meus currículos, os currículos eram respondidos pra vaga de recepção, não da diretoria, não de gerenciamento. Então, por muitos anos, eu tive que ser muito forte. Essa palavrinha resiliência é um negócio que vai andar o resto da vida comigo, porque a batalha não está ganha. Como vocês acabaram de ver, faltam mais 170 anos para a gente conseguir o mesmo respeito e a igualdade que um homem tem no mercado de trabalho. Eu vou jogar uns números que vão realmente assustar vocês um pouco mais do que só a diferença que a gente precisa hoje para entrar em igualdade de gênero. É uma pesquisa que foi desenvolvida de ajuda com o Sebrae no último ano, que a taxa de empreendedorismo no país é maior entre as mulheres. 53% é de mulheres empreendendo e só 40%, não só, mas 47% dos homens. E metade dos novos negócios fundados em 2016 foi fundado por mulheres. Dentro disso, 60% dos universitários formados são mulheres, 85% dos cursos de profissionalização são feitos por mulheres, já é comprovado que mulher na liderança, o rendimento da empresa aumenta por mais 35% de lucratividade quando são mulheres líderes, e 65% é o número de gasto mundial, ou seja, a mulher gasta muito mais que o homem. Mas, mesmo assim, 96% dos CEOs são homens. A gente só ocupa 4% de CEOs no Brasil. Dentro desse,
só 37% são cargos de chefia, só 10% de mulheres nos comitês executivos das grandes empresas. Somos 5,693 milhões de mulheres empreendendo e isso só representa 8% das mulheres no Brasil. Agora vem a grande questão. As mulheres estudam mais, trabalham mais, mas ganham menos e não sabem investir. E ainda acontece que muitas mulheres não acreditam que a gente vive essa divergência, essa diferença de gênero no mercado atual. E eu faço uma pergunta para vocês. Quem aqui já passou por algum constrangimento ou por alguma dificuldade profissional por ser mulher? E as que não levantaram a mão, eu vou buscar um pouquinho mais atrás. Em qualquer momento que você sentou para fazer uma entrevista de emprego, você impôs o salário que você queria receber? Em algum momento que você achou que você precisava aumento salarial, você impôs isso para o seu chefe? Homem nenhum senta para entrevista de emprego, me dá aí qual que é salário. Homem nenhum. Homem senta para entrevista de emprego e fala, minha pretensão salarial é X. Mulher não. Mulher tá assim, pelo amor de Deus, me dá um emprego. Qualquer um tá bom. Ah, mas você vai ter que fazer isso, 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 isso. Geralmente é 20% a mais do que as atividades do homem. E o salário é 22% a menos. Isso quando chega a 22%, que são os cargos de gestão. E sabe por que, que as mulheres não exigem este número? Não sentam e falam, eu quero essa vaga, porém o meu valor é tanto. Porque mulher é desorganizada financeiramente. Quando você está buscando um emprego, ou porque você acabou de sair de um emprego e está com dívida, ou porque você não sabe como já pagar as dívidas que já tinha, ou porque você quer ir numa festa, ou porque você quer comprar roupa nova. As nossas prioridades, hoje ainda um pouco pior do que antigamente, porque a nova geração está um pouco muito perdida, e eu vou falar um pouco disso mais adiante, mas a gente não estuda a economia financeira, a economia ou a sua forma de controlar seus gastos. Você não se impõe, porque a mulher tem medo de receber um não, se ela colocar o valor dela. E isso é porque a gente já foi acondicionada a viver em um mundo extremamente machista. E eu vou voltar um pouquinho atrás, quando eu falei que eu não podia. A primeira vez que eu pedi demissão da minha de um emprego que eu tinha de cargo muito alto, que eu era ainda gerente financeira da Volkswagen, foi porque eu era gerente financeira da Flagship, da loja principal, que representava a Alemanha fora da Alemanha, que era em Nova York. E eu era, sendo a gerente financeira, eu tinha o cargo mais alto de dentro da concessionária. E teve um determinado dia que todos os alemães, todos os diretores, os caras mais fodões assim do lugar, iam para a minha loja e eu era a única mulher, eram 80 e poucos homens. Então imagina, sabendo que todos os caras vão estar lá, você quer se vestir bem, eu botei um terno, para mim, o terno mais lindo que eu tinha. Só que eu tive o azar do terno ser branco. Agora imagine. Quando chegou, os caras vieram, me conheceram. Eu tinha ganhado prêmios recentes por números nos Estados Unidos. E eu fui chamada a atenção pelo dono da empresa. Me colocou dentro da sala com a responsável pelo RH e falou, a gente precisa que você vá na sua casa e troque de roupa. Eu não estava com vestidinho não, tá? Eu estava com um terno. Fechado, porque você está de branco e isso está chamando muita atenção. E de preferência, prenda o cabelo. Aquele dia eu voltei para casa, troquei de roupa e no dia seguinte eu pedi demissão. Só que eu não esperava pedir demissão, eu não estava preparada para pedir demissão, mas eu não suportaria passar por aquilo. E dentre esses exemplos, esses foram os pequenos, para eu não precisar de falar palavrão aqui das coisas que eu já ouvi por assumir um cargo de gestão e por um cargo de direção por ser mulher. Pelas coisas que eu já tive que engolir, pelas coisas que eu já tive que aceitar
e pelas coisas que eu tive que me submeter. A vestir preto, a vestir terno, a nunca ter uma tatuagem, a não usar meu cabelo solto, porque o meu cabelo era sexy demais. Então, voltando ao assunto do porquê que a gente passa ainda por isso, por que que a gente não tem mais mulheres no poder, por que que outras mulheres não têm a força de falar, ah, é, você quer que eu mude de roupa? Muito obrigada, eu trabalho em outra empresa, mas eu não troco de roupa aqui. Por que que essas mulheres têm essa dificuldade tão grande de botar a cara na rua e falar, eu não quero mais trabalhar aqui porque o meu sonho é esse, ou eu vou empreender, ou eu quero trabalhar dessa forma, ou eu quero respeito por eu usar isso ou por usar aquilo. Todas as pesquisas indicam que o motivo pelo qual a mulher não está em ascensão ainda é falta de autoconfiança. Não tem nenhuma pesquisa que indica um motivo diferente de falta de autoconfiança. Só que isso reflete vários contextos, incluindo o contexto da nossa cultura, porque é uma cultura machista. A gente tem muito poucas mulheres no poder para a gente se espelhar. E, infelizmente, a mulher tem um defeito, que eu preciso trabalhar e eu venho trabalhando isso há muito tempo, que é uma mulher tem muita dificuldade de ter admiração por outra. Ela tem inveja. Ou se ela tiver admiração, ela mantém aquilo para ela. Ela não aplaude, bate de pé, aquela ali tá botando para lenhar, ela tá crescendo, eu quero ser igual, eu quero crescer também. Independente, eu acabei de falar agora de 5 negócios sociais que eu tenho. Independente se você trabalha numa empresa, independente se você trabalha para si própria, independente se você quer vestir saia, se você quer cortar o cabelo da forma que você quiser, se você quiser pintar de amarelo ou de verde. Você não tem que ser vista, reconhecida ou não, por ser mulher. Você é um ser humano em cima de tudo. Então você precisa primeiro trabalhar essa autoconfiança. Não vai me dar um emprego porque eu sou mulher? Você não me merece na sua empresa. E trabalhar primeiro essa coisa de se reeducar financeiramente para que você não esteja desesperada sempre por um emprego, para que você não tenha medo de impor o seu valor, tanto no trabalho que você já está, quanto no trabalho que você sonha, isso é muito importante. E sabe o motivo porque isso acontece muito? Porque muitas de vocês, mesmo se tiverem autoconfiança, não conseguem evoluir ou não conseguem suceder nos seus trabalhos ou empreendimentos porque faltam propósito. Que é uma palavrinha que está finalmente em ascensão, que a gente falou muito agora no painel anterior, que falta propósito. E propósito não é só uma frase bonita que vai definir seu negócio. Propósito tem a ver com quem você é. Propósito tem a ver com o que você veio fazer aqui. Aqui que eu falo é no seu tempo de vida, dessa data que é do dia que você nasce até o dia que você parte dessa vida. Se você acredita ou não em outra. Nessa você tem que acreditar, porque você está viva. Qual é o seu propósito nessa vida? E para facilitar um pouquinho você entender o que é o seu propósito, eu te faço a pergunta. O que que você faria se você não precisasse de dinheiro? Se todas as contas estivessem pagas, se você já morasse na casa dos seus sonhos, o que você faria se não precisasse de dinheiro? Se você fala para mim, eu não quero fazer nada. Também é alguma coisa. Eu só quero ser rica e pronto. E eu dei esse exemplo anteontem, numa palestra que eu estava dando no interior. Eu tenho uma amiga que eu trabalho com isso de incentivar as pessoas no desenvolvimento profissional há algum tempo. E essa minha amiga falava assim, eu só quero ser rica porque eu não gosto de trabalhar. Eu só quero ser rica. E eu, tá bom, nega, mas você tem que trabalhar, o dinheiro vai cair do céu, tem que cair. Você não fala que se a gente quiser, o dinheiro cai? Eu só quero ser rica, eu sou preguiçosa mesmo, eu gosto de viajar, eu quero ser rica. Adivinha o que aconteceu? Ela ganhou um Big Brother. Ganhou 1 milhão. Big Brother não, um outro programa que chama A Fazenda. Que parece que é a mesma coisa, o mesmo reality. Eu não assisto, mas é a mesma coisa. Ela ganhou.
mudou pra Nova York, foi morar no meu apartamento. E eu, e agora, nega? Vai fazer o que da vida? Agora eu quero ser americana. Então tá, vai trabalhar. Não vou trabalhar. Eu quero alguém pra casar. Sim, Flor, mas pra casar custa tanto. Não, não, não. Eu quero alguém pra casar comigo de verdade. Ela não falava inglês, nenhuma palavra. Só que ela começou a me dar muito trabalho nas boates. Que ela ficava muito bêbada. E eu tinha que buscar. Porque ela não falava inglês, eu ficava com medo. E aí, ela é lésbica. E eu peguei sem ela saber e inscrevi ela num site matching. Ela não é que achou uma esposa londrina, rica, que casou com ela em 3 meses? Eu sou madrinha do casamento, elas já estão casadas há 3 anos. Então ela ficou rica 2 vezes e com a cidadania americana. Ela só quis muito. E ela tinha muita certeza do que ela queria. O propósito dela na vida era mudar para a Califórnia e viver de surf e skate com a esposa dela. Vai dizer que é errado? Tem hora que é errada sou eu, que quero trabalhar muito. Mas aconteceu e eu vivenciei isso. Eu vivenciei a minha história, que eu saí do interior de Minas. Quando eu olho para trás, eu falo, caramba, de onde eu vim? Eu conheço o mundo inteiro. Falo 4 línguas, converso com meio mundo de gente no mundo inteiro. Eu saí de um interior que tem, acho que hoje, 40 mil habitantes. Nem faculdade tem. Você tem que sair para estudar fora. Então, não tem limitações. Só que eu nunca coloquei... Hoje mesmo, eu falo com os meus parceiros de negócio, porque eu tenho negócios em vários lugares do mundo, eu não tenho limitações geográficas. Eu olho o mapa do mundo e falo, essa aqui empresa vai funcionar neste lugar. Então, bora para Israel, que é lá que é a minha próxima empresa. Essa outra é na África. Então, vão ali na África, deixa eu ver com quem eu preciso falar. Se é governo, se são empresários. Então, é falta de um propósito. É uma falta de propósito que faz com que as pessoas não alcancem o que elas querem. É a falta de persistir no sonho. É a falta de voltar e falar, dentro de tudo, o que, que você realmente gostaria de fazer? O que, que você quer ser na vida? O que, que você quer ter na vida? E mais importante que tudo, é o que, que você quer deixar para a vida. Porque não é possível que a gente consiga ser egoísta o suficiente de só querer passar por essa vida, principalmente as mulheres. Até pouco tempo atrás, a gente não tinha direito nem de votar. Até bem pouco tempo atrás, a gente não tinha direito de entrar em lugares públicos. Até muito pouco tempo atrás. Hoje a gente já está em ascensão. Hoje o mundo fala da gente. Essa palestra que eu estou dando aqui, eu já dei dentro da ONU, para ministros do mundo inteiro entender que é real, que eu não vou me calar. Que eles vão ter que me aceitar de vestidinho rosa, de unha rosa, vestida de Barbie, com cabelo sexy, ou se eu quiser estar de biquíni. Ou se eu quiser estar de burca. Porque o que vale não é essa capa aqui, que poderia estar em qualquer outra capa. É o que eu tenho aqui. E é o que vocês têm aí. Eu, geralmente, para completar essa coisa da busca do propósito, eu começo as minhas palestras contando uma história minha de vida, que vai trazer toda a minha palestra, vai puxar todo o resto. E dessa vez, eu deixei isso para último. Porque eu queria primeiro que vocês vissem os números que existem hoje. Claro que eu não coloquei todos, porque vocês iam se assustar e vai ficar chato ver números. Porque mulher não gosta de ver números, essa é a verdade. A não ser que seja de promoção. Que você entra no cartão de crédito, se divida, não pensando na semana seguinte, no mês seguinte... Porque você quer ir na festa X e você tem que ter o sapato novo ou a roupa nova, porque senão o fulaninho de tal não vai prestar atenção em você. Pode ser que eu não esteja falando que todas vão concordar, mas é a maioria. É a maioria. Então, muito mais do que saber entender de números das promoções, a gente, para exigir essa igualdade de gênero, a gente tem que trabalhar dessa mesma forma. A gente já se educa mais.
Então, a gente tem que colocar nosso valor no mercado. A gente tem que bater na porta e falar, um cara não merece a vaga que pode ser minha. Eu tenho competência suficiente para ter essa vaga. E não é porque eu sou mulher, não é porque eu sou negra, não é porque eu sou lésbica. Porque, acredite se quiser, a Michelle bonitinha, lourinha, carinha de Barbie, tem mais dificuldade. Porque o cara que vai me contratar, primeiro de tudo, ele quer sair para jantar comigo. O cara que eu busco para os investimentos, primeiro de tudo, ele é, opa, ela está precisando de alguma coisa. Espera aí. Eu já fui inúmeras vezes enrolada por investidor. Vamos ali jantar para discutir o negócio. Vamos ali jantar mais uma vez. Vamos ali não sei aonde. E eu tenho meninas que eu mentoro em startups, que vocês vão passar a conhecer muitas aí, que eu tenho o prazer de mentorar startup de mulher, que me mandam prints surreais. Eu dou o investimento que você quiser se você for para a cama comigo. Gente, isso acontece todo dia, e eu não preciso ficar medindo palavras aqui. Isso aconteceu comigo, e eu espero que não aconteça com vocês, mas se já aconteceu, ou algo parecido, vocês vão se identificar. Então, para vocês serem mais fortes, eu preciso que vocês se organizem mais. Eu preciso que vocês tenham mais autoconfiança. É de sair aqui mesmo, de olhar no espelho de manhã e falar, eu sou foda mesmo. Eu posso, eu vou fazer isso. E eu vou mostrar para o mundo que, sendo mulher ou não, eu vou atingir o que eu quero. Eu vou mostrar para o mundo que eu preciso dessa igualdade, eu não mereço ganhar menos porque eu sou mulher, sendo que eu estou trabalhando tanto quanto os homens. Então, eu vou voltar numa historinha que aconteceu mesmo comigo, que me mostrou no começo da minha vida, quem eu era. Como que eu consegui identificar quem eu era no mundo? Eu já falei para vocês que eu sou de uma cidade interior muito pequena, e é uma cidade de Minas. Minas é muito amorrado. E eu tenho um irmão, e eu venho de família muito humilde, e a gente tinha, durante a infância toda, só uma bicicleta. Então, a gente dividia essa bicicleta e, às vezes, a gente andava juntos. Vocês sabem quando um anda no quadro e o outro vai guiando? Então, isso acontecia muito com a gente. Quando eu estava sentada guiando ele no quadro, tudo estava lindo. Eu pedalava mais, era mais pesado, porque meu irmão é maior que eu. Se a gente caísse, eu estava lenhada, porque minha mãe ia brigar comigo, a bicicleta ia cair, ia quebrar, meu irmão ia machucar, a culpa era minha. Mas sem problema, não me importava. A gente fazia o contrário também. Colocava meu irmão para guiar a bicicleta e eu sentar no quadro. Nunca vi uma coisa mais desconfortável do que sentar no quadro. Eu ficava toda sem saber se eu ia cair, se eu não ia cair, eu não gostava. Meu irmão também odiava, que ele achava muito peso. E se acontecesse alguma merda, desculpa, eu falo a palavra mesmo. Se acontecesse alguma coisa, minha mãe ia brigar muito com ele. Porque ele me deixou cair e me machucou. Dessa pequena história de eu saber que eu me sentia mais confortável guiando a bicicleta, eu identifiquei que eu nasci para ser líder. Eu não me importava do peso que eu estava carregando. Eu não me importava se era mais difícil estar com meu irmão ali. Eu não me importava se eu caísse e se eu fosse a responsável pela bicicleta, pelo tombo do meu irmão. Não me importava. Eu me sentia muito mais segura carregando tudo. Ao mesmo tempo, meu irmão se sentia muito mais seguro e muito mais confortável sendo carregado. Isso significa que o mundo tem lugar para os dois. Tem lugar para quem é líder e tem lugar para quem é liderado. Não significa que todo mundo tem que decidir empreender, todo mundo tem que ser dono de empresa, todo mundo tem que ser chefe. Porque se você vê o que é confortável mesmo, é confortável você fazer seu trabalho, bem feito, por favor, e no final do mês você recebe seu dinheiro e tchau. Porque esse país é um país muito difícil de empreender. Então, para você empreender no Brasil, nos Estados Unidos também, que são os dois países que eu tenho mais costume, você vai ter certeza que a bicicleta vai ser pesada e você vai tomar uns tombos. Não é um só, não. Alguns tombos. Nesses tombos, você vai desistir, vai querer, pelo menos, pensar em desistir, vai machucar pessoas. Mas, mesmo assim, você tem que se manter em pé, erguida, porque você definiu seu propósito antes. Porém, antes de tudo isso que vocês já ouviram agora,
Eu deixei para o final justamente para que vocês entendam e que vocês definam quem são vocês na vida. Você nasceu para ser líder ou você nasceu para ser liderada? Você nasceu para guiar a bicicleta com todas as responsabilidades que isso te atrai? Ou você nasceu para ser guiada? O que também, mais uma vez eu volto, não significa que você será guiada de forma machista, obedecendo a regras que não cabem com o nosso respeito próprio. É você ser guiada porque você se sente mais confortável em fazer a sua parte no mundo dessa forma. E claro que eu não posso deixar de falar do social, porque eu não sei se vocês todas estavam aqui antes. Acho que não estavam. A minha vida todinha foi em volta de trabalhos sociais, de negócios sociais, de capitalismo consciente. Então, tem alguns projetos, inclusive tem um específico, que se chama Entre Mulheres, que vocês forem procurar no Instagram, está Movimento Entre Mulheres, ou no meu próprio Instagram vocês vão encontrar. Eu passei por uma situação, eu sempre fui essa, eu faço, eu aconteço, eu tive a minha vida inteira relacionamentos muito positivos. Primeiro fui noiva 5 anos, depois namorei 6 anos, e eu terminava os relacionamentos porque não estava condizendo mais com o meu tempo. Chegou um belo baiano na minha vida, que virou tudo de cabeça para baixo. Que me traiu, que mentiu, que fez o escambau na minha vida. Foi o primeiro baiano. Meu Deus do céu, vocês estão alinhadas com esses homens daqui. Vocês, meninas, pelo amor de Deus. Eu espero, né? Porque eu aprendi, hoje eu aprendi, eu tenho um baiano mansinho hoje. Eu tô falando que hoje eu tenho um baiano mansinho. Mas o que acontece? Por um ano de relacionamento, eu me revirei completamente, eu fui pro chão. Eu não tinha mais autoestima, eu não achava que meus negócios prestavam. Eu não, sabe quando você acha que o mundo não te cabe? Ou não, não é nem que não te cabe. Você não faz diferença? Se você estiver aqui, ou se você não estiver aqui, eu me senti assim. Ai, Michelle, o orfanato que você tem na Bahia e as escolas que você tem na Jamaica. Se eu não estiver lá, vai tocar do mesmo jeito. Um dia eu não estava aqui e a vida era do jeito que era. Eu passei muito tempo achando que eu não valia de nada, que toda mulher era mais bonita, mais gostosa do que eu. E, olha, foi terrível. Só que não durou muito. Durou mais ou menos 6 meses. Agora, de depressão terrível, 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 que eu vomitava sangue, durou 2 dias. Onde que eu cheguei a pensar em suicídio. Porque para mim não fazia sentido. Naquele momento eu falei, peraí, se eu, que me considero essa mulher forte, tô passando por isso, quantas outras mulheres não estão passando por relacionamentos que estão sendo completamente emocionalmente mutiladas e não conseguem seguir a vida da frente? Nessa época eu vim pro Brasil e foram 2 relacionamentos. Eu saí de um relacionamento que o meu ex-namorado casou com a minha melhor amiga, e aí o outro foi esse baiano que fez isso, então, tipo, fez uma reviravolta de coisas que eu não entendia nada do que estava acontecendo. E viu tanto que a minha vida era regida pelo emocional. E fui pesquisar das mulheres. Então, nego, não tem jeito de separar, não. A vida da gente é emocional, profissional, ali, ó, junto. Você tem que se virar nos 30 e dar conta de fazer tudo. E de chegar em casa, de limpar a casa, de lavar a roupa, de olhar o cachorro, de cuidar do seu filho, de engravidar, de sentir linda, e de ir na academia, de fazer dieta, e de se sentir linda, de postar no Instagram, de pagar as contas, de trabalhar, de cuidar do cachorro e cuidar da vida, e se sentir linda. Vai ser assim. Não vai mudar. Então a gente tem que se estruturar para isso. Tem que se estruturar para isso. Eu passei por uma outra situação também. As primeiras vezes que eu vim ao Brasil procurando investidor, eu tinha um projeto sensacional. Isso foi uns 4 anos atrás. Eu considero sensacional porque ele é meu, né? Então, eu tinha um projeto muito bacana, muito bem estruturado. E eu busquei 3 investidores. Foram 5, mas de ir até o final do processo, foram 3 investidores que acharam tudo lindo, mas chegou no final e falou assim comigo: vamos conversar mais um pouco, vamos pensar mais adiante, vamos ver como é que a bola toca. E eu falei, beleza.
Aí peguei um amigo meu, que conversa muito bem gesticulado, não tinha nada a ver com o meu negócio, mas eu só treinei ele no meu pitch. Falei, espera aí 15 dias, só muda o nome do projeto, apresenta para fulano, ciclano e beltrano para mim. 3 investimentos. Os 3 toparam. Os 3 toparam. Não mudou uma vírgula do projeto. Eu tenho esse amigo para provar para todo mundo. Aí eu falei, então o problema é porque eu sou mulher. Espera aí, eu não estou com pressa, não. Eu vou voltar para Nova York, eu vou trabalhar de novo e eu vou virar investidora. E foi o que eu me tornei. Hoje eu invisto na Bahia, eu tenho alguns negócios que eu invisto, eu tenho outros negócios próprios. E o meu próximo passo agora é abrir um banco só para mulheres. Que está aí, já sendo cozinhadinho, logo, logo. Porém, para essa luta das mulheres, nessa época que eu passei por tudo isso, com um relacionamento que quase me jogou no chão, eu fundei uma empresa que chama Entre Mulheres. O Entre Mulheres é uma empresa de mulher para mulher, onde as mulheres se ajudam. Se você é designer e você tem uma marca de roupa, vocês trocam trabalho. Mas vocês não podem trocar trabalho, vendam trabalho, mas entre mulheres. Porque a vida também não é só de troca, né? A gente, no final do mês, tem conta para pagar. Então, esse projeto funcionou muito legal. E eu palestrava muito no Brasil, até que eu não tinha mais agenda, não tinha como, pelos outros projetos que eu tocava. E o que acontece foi que agora, aqui na Bahia, eu consegui uma sócia maravilhosa que estava agora há pouco comigo, que é a Maria Brasil, uma mulher sensacional também, que vai me ajudar a tocar esse projeto. E a gente, em agosto, vai ter um evento para repaginar, e o Entre Mulheres agora vira nacional, uma plataforma online. Se vocês quiserem tomar de cursos, tem cursos gratuitos, cursos pagos, cursos em troca. E, se eu não me engano, em agosto a gente inaugura a plataforma, mas vocês vão poder fazer parte também da construção dessa plataforma, porque eu sozinha não sei a necessidade de cada uma de vocês. Então, eu preciso de ajuda para isso. Um outro projeto que eu sou muito apaixonada, eu sou mãe de uma filha adotiva, e a minha filha tem 18 anos, e porque eu tenho um projeto de educação profissional para órfãos. Nesse projeto eu auxilio alguns orfanatos e asilos aqui de Salvador. Mas a minha busca com órfãos adolescentes é muito grande, porque faço isso há 16 anos e eu já perdi muitas jovens para a prostituição. Porque não existe nenhum programa do governo ou privado que apoiem adolescentes depois que passam dos 17 anos. Então, aquele órfão criança que você visitou, se algum de vocês já foi em algum orfanato conhecer, eu sinto muito contar para vocês que eles crescem. E eles vão para a rua. Porque eles crescem ali, eles não têm família, a partir dos 17 anos eles têm que ir para algum lugar. E esse lugar chama rua. Então, a minha única forma, como eu não sou a favor de assistencialismo, eu sou a favor de educação, a minha única forma é educar. Eu vou ver os frutos disso? Eu espero que sim, mas pode ser que não. Mas eu não estou aí. Eu não estou plantando um mundo só para mim colher. Eu estou plantando para que vocês escolham, para que os filhos de vocês escolham, e para que a gente realmente viva num mundo melhor. Esse negócio de construir um mundo melhor não é utopia, não. Só que é cada um fazendo sua parte. E esse negócio de igualdade de gênero está muito mais perto da gente alcançar do que longe. A gente não pode aceitar essa realidade, esse número, a gente não pode aceitar um estudo publicar num fórum mundial que a mulher ainda vai precisar de 170 anos para ter igualdade de gênero. A gente não pode aceitar isso. Então, eu conto com vocês para que me ajudem, mais do que me ajudarem diretamente, a forma que vocês mais me ajudam é vocês mesmas se tornando mulheres empoderadas, eu não gosto muito dessa palavra, mas se tornando líderes da sua própria vida, se tornando mulheres empreendedoras ou não, que saibam se impor, saibam ter o seu valor, e que, se você está se sentindo que você está trabalhando demais e recebendo menos do que deveria, converse com seu chefe sem medo de ser mandado embora. Se organize financeiramente. Tem inúmeras plataformas que podem te ajudar a isso. Se organizem financeiramente.
tenha uma reserva financeira para que a gente não fique desesperada e precise aceitar qualquer emprego que vier. E, por último, eu realmente conto com vocês nessa. Eu tenho aí mais uns 15 minutos que eu vou deixar aberto para vocês, se quiserem me fazer alguma pergunta ou acrescentar algo, pode me fazer. Numerologia, já ouviu falar? No meu LinkedIn, Michele Meirelles, tem tudo dois L's. O meu Instagram, como que é tudo antigo, não dá para mudar. Numerologia funciona, viu? Michele Meirelles, Michele tem dois L's e Meirelles tem um L só no meu Instagram. É, no meu Instagram você acha todos esses projetos que eu mencionei. Ah, tem uma última coisa que eu esqueci. Eu tenho uma cafeteria aqui em Salvador, que chama Coffee Hub, e é uma cafeteria voltada para empreendedores e investidores. Um dia da semana dessa cafeteria é voltado para mulheres empreendedoras. É a quarta-feira. Então, tem happy hours e tem vários cursos de graça, tudo de graça. Tem curso de inglês, tem curso de empreendedorismo, tem curso de construir seu próprio site, tem curso de construir site para vender, e é na quarta-feira. Essa cafeteria está mudando de espaço agora, e a gente vai reinaugurar no final de junho. Vai reinaugurar no Hub Salvador. Eu não sei se vocês conhecem o Hub. É um espaço maravilhoso que está aberto para novos empreendedores, para vocês crescerem. E o Coffee Hub agora faz parte do Hub Salvador. Então, eu espero vocês, mulheres, para crescerem junto nessa mais esse projeto. Quatro línguas? Ah, português, inglês, espanhol e italiano. Boa tarde a todos e todas. Eu sou professora e eu sempre discuto, principalmente com as meninas, sobre os incentivos que elas têm desde a infância para criar interesses por certas áreas. E nos últimos dias a gente estava conversando como, por exemplo, as mulheres, né, de um modo geral, não têm muito interesse por informática, tecnologia ou matemática. E aí eu queria saber de onde veio o teu interesse, o que foi que surgiu na tua vida, que fez com que você criasse gosto pela área de finanças e automobilística. Necessidade. Eu odeio matemática. Eu fui fazer nutrição porque eu queria qualquer coisa que não tivesse matemática. Eu não queria ver matemática na minha frente de jeito nenhum, era péssima. Carro, pelo amor de Deus, eu sabia que tinha quatro rodas. Só que foi o emprego que começou a pagar minha faculdade de nutrição, foi na automobilística. Aí realmente eu comecei como recepcionista de uma empresa de locação de carro. E aí foi crescendo, crescendo. 8 meses depois, meu contato com a Bahia veio em 2003, que eu era supervisora da Frota Nacional do Governo. E aí a FUNASA, que é aqui em Feira de Santana, era uma das licitações que eu tinha ganhado. Então, eu fazia licitações no Brasil inteiro para veículos, para obras públicas. Então, foi assim. Quando eu saí do Brasil, eu tinha 20 anos. Eu estava me formando na nutrição. Na época, a nutrição ganhava R$ 1.800, era o piso. Eu ganhava 12 mil. Então, tipo, eu tinha 20 anos, ganhava 12 mil na indústria automobilística, e ganharia 1.800 na nutrição. Então, não foi necessidade. E aí, depois eu me apaixonei mais ainda, aprendi muito. E eu sou muito apaixonada por fazer coisas que não é, que mulher não é suposta a fazer. Ah, isso aqui não é de mulher, não? Então, peraí. Isso é uma coisa que me chama a atenção, sabe? A carro não é para mulher, não? Então, peraí. Dirigir não é para mulher, não? Peraí. Então, é mais uma coisa instinto minha, que eu vou fazer aquilo que me desafia. E aí, economia foi meu mestrado, foi em economia, mas aí eu já estava apaixonada, porque não é a matemática de escola. É algo que realmente me interessa, que é a economia. Tem alguma pergunta? Boa tarde. Meu nome é Camila. Eu sou engenheira mecânica. Trabalhei os últimos 3 anos numa plataforma de petróleo, num ambiente confinado, que eu muitas vezes era a única mulher a bordo.
Então, tenho milhares de histórias parecidas com a sua, mas não é sobre isso que eu queria falar. Eu fiquei curiosa sobre essa empresa que você abriu ainda na adolescência. Não sei se você pode contar mais um pouquinho para a gente do que se tratava e como que você teve essa vontade de empreender tão jovem. Também não foi mais Camila, né? Prazer, Camila. Eu quis muito fazer engenharia mecânica, quis muito. É, não foi, mais uma vez, uma escolha, foi uma necessidade. Como vocês são muito jovens, talvez vocês não lembrem, mas existiu uma vez no Brasil, quem já passou dos seus 30 e alguns, como eu, talvez se lembre, uma empresa que chamava Amway. Amway é um marketing de rede, como esses marketing de redes que existem hoje. Meus pais trouxeram esse marketing de rede para o Brasil, não só para o Brasil, mas para Minas. E eu tinha mais ou menos 5 anos de idade, e como a gente é de família bem humilde, não tinha dinheiro para pagar babá. Então, eu saía com eles, 5 anos de idade, aprendendo a desenhar aquelas bolinhas. Se você comprar, se você vender, e se o seu tio ganhar, e se você comprar, e o seu amigo comprar. E aí, então, de pequenininha, esse negócio do negócio veio na minha veia. E aí, aos 12 anos, a minha mãe tinha lojas de roupa no interior. E a minha avó ficou muito doente, ela ia vender a loja. E eu falei, não, deixa que eu tomo conta da loja. Então, ela me emancipou e foi meu primeiro negócio. E aí, eu vendi aos 14, era uma loja de roupa, era essa pergunta, de interior. Mas era uma loja bem bacaninha mesmo. Eu ganhei, aos 13 anos, um prêmio de melhor comerciante da região. E eu tinha funcionário, era toda essa burocracia. E por isso que eu não acredito hoje em crise econômica. Porque lá atrás, eu já passava por todas essas dificuldades de pagar boleto, de pagar funcionário, e de ter que vender, de não vender, e de estar em crise. O Brasil sempre teve. Crise, eu lembro, de quando meu pai perdeu todo o dinheiro porque um presidente tirou todo o dinheiro do banco. Crise, eu lembro que meu pai estocava arroz e farinha em casa porque no dia seguinte a gente não conseguiria comprar. Isso, para mim, era crise. Hoje, o que a gente tem é preguiça. Me desculpe se algumas de vocês... O Brasil está passando por uma retenção financeira, por problemas econômicos muito grandes. E a gente está passando principalmente por uma crise política, que é maravilhoso, gente. A gente é um país muito novo que pensa que está começando a lavar, né? Porque quantos anos está vindo cada vez mais sujo? Principalmente agora, começou a limpar. Engraçado que... Eu falo muito dessa coisa de crise, eu não gosto de entrar em política, até porque eu não moro no Brasil, então eu não tenho muito direito de opinar aqui. Já tomo o meu lugar. Mas eu estudo muito. Eu tenho empresas aqui e eu tenho projetos sociais aqui. Eu achei muito curioso como ficou muito famoso uma série do Netflix que chama La Casa de Papel. Quem aqui assistiu La Casa de Papel? É muito engraçado. As palestras que eu tenho visto, quase 100%, acho que só eu que não assisti o negócio. Quem aqui assistiu o Mecanismo? 5 pessoas. Por isso que o Brasil está em crise. Que o brasileiro tem prioridades erradas. Vocês estão assistindo uma série que fala de um roubo fictício, não sei aonde, em qual país. E tem uma série que fala de uma... da política do teu próprio país, que mostrando tudo o que está acontecendo, se você é direita, se você é esquerda, quem você gosta, quem você não gosta, me desculpe, ali atrás estão todos abraçados e dividindo o seu dinheiro. Existem várias exceções, não levem nada que eu falo como... Eu só acho que essas prioridades que a gente tem hoje é que estão definindo esse futuro. Mas aí, voltando, minha loja foi de roupa e depois eu tive outros negócios, mas nenhum mais envolvido com roupa, nem nada, mais financeiro mesmo. Boa tarde, eu me chamo Juliana, eu estou me formando esse ano em engenharia mecatrônica e eu não acho nenhum estágio para mim. Eu acho que pelo fato de eu ser mulher também influencia muito. Eu estou pensando em sair do Brasil, tentar minha sorte lá fora, nem que seja nem como uma engenheira, mas com
outro emprego, porque eu vejo que o Brasil não abraça muito seus jovens. Você acha que eu faria bem saindo daqui? Eu não posso falar não saia uma vez que eu saí, né? Eu não saí por falta de opção. Mas eu gosto muito, e eu sou muito perguntada sobre isso. Vou embora do Brasil. Eu estou voltando para o Brasil. Só para te falar, eu estou fazendo o caminho ao contrário. Já tem 2 anos que eu instalei minha casa aqui, minhas empresas aqui. Porque aqui que tem oportunidade. É, nos Estados Unidos, ou qualquer outro lugar que você for, o mais importante de sair do seu país é que você vai reconhecer o valor que ele tem. Eu entendo a sua necessidade de falta de emprego e que está gritante em várias áreas. Várias áreas. Eu mesma me formei em nutrição. Eu entendo a sua posição de trabalhar em plataforma, porque eu já tive proposta de trabalhar em plataforma como nutricionista. E eu tenho amigas que trabalham em plataforma como nutricionista, então meio que eu conheço a realidade. Eu me formei em nutrição e hoje eu faço uma coisa completamente diferente. Então, assim, eu não posso falar não sai do Brasil, mas eu posso falar, você encontrou algo que você ama, você estudou algo que você ama, você vai desistir desse sonho porque está difícil? Então não desista. Independente de onde seja, se for dentro do Brasil ou fora do Brasil, contanto que você esteja percorrendo o caminho que vai te fazer feliz, o caminho do que você estudou para isso, e se você já identificou que é com isso que você quer trabalhar, é nisso que você vai ter que correr. Porém, existe hoje várias formas de inovar o que você faz, de inovar o seu currículo, de inovar a forma com que você se apresenta, para que você seja mais aceita no mercado. E aí, tem algumas técnicas que você pode aprender. Por exemplo, eu falo muito, LinkedIn é a plataforma mais poderosa que existe. Hoje, não coloca nome, não quero saber quem é muito rico ou milionário. Essa plataforma, LinkedIn, te conecta com quem você quiser, se você soubesse se posicionar ali dentro. Então, convém, talvez, montar uma página de LinkedIn para você, atualizar com frequência, ir atrás das empresas. Hoje em dia, emprego não bate na porta, nem para mim. A gente que tem que sair batendo na porta dele. Então, vale correr um pouco mais atrás, mas se posicione. Se for no Brasil ou fora dele. Porque eu não sou muito de barreiras geográficas, entendeu? Eu voltei hoje para o Brasil porque eu acho que é um lugar que necessita mais de mim, no momento. Mas, independente de onde seja. Mas é o que eu sempre acho, que quem sai do Brasil, eventualmente volta, porque a casa da gente é a casa da gente. Acabou meu tempo? Tenho 10 minutos. Que tempo que tá rendendo, hein? Boa tarde, meu nome é Camila, eu tenho 19 anos, faço engenharia elétrica em Juazeiro, da Bahia. E eu tenho uma pergunta pra você, que é um tanto quanto pessoal. Como você falou, né, que tem a correria, quando você decide assumir uma carreira em posição... você disse que tem um corre de... trabalho, família, filhos e tudo mais. E muitas vezes eu vejo que, tipo assim, eu, como vice-presidente do ramo estudantil de elétrica lá na universidade onde eu estudo, eu gostei desse negócio de liderança. E eu fico pensando que muitas vezes eu vou ter que priorizar a minha carreira e adiar alguns outros sonhos de casamento e filhos e outras coisas. O que tu acha sobre isso? 33 anos solteira. Cada escolha é uma renúncia. Eu não caibo mais dentro das regras da sociedade. Eu fui noiva nova, com 21 anos, recebi o convite de casamento em casa, eu era noiva há 6 anos já. Enquanto ele queria casar e ter filho, eu queria conhecer o mundo. E na hora que eu recebi o convite, o vestido que está aqui pendurado no meu armário até hoje, eu falei, tá tudo errado, eu amava ele. Era um cara sensacional. Mas não estava na minha hora, o meu momento não era aquele. Aí eu fiz a escolha de não me casar. Depois eu namorei um cara por 5 anos, muito rico. Muito, muito rico. E que ao longo do nosso relacionamento era um parceiro muito bacana, me ajudava a crescer de forma de pensar, que os caras mesmos que são do negócio, eles são mais... não são tão emotivos, hoje eu não sou tão emotiva mais, minhas decisões são tomadas muito rápida.
vai ganhar, vai perder. Não choro leite derramado. Se é para bom ou se é para ruim. Só que depois de 5 anos de relacionamento, ele falou: eu gostaria muito de casar com você, mas eu preciso que você pare de trabalhar, porque eu tenho dinheiro para 5 gerações suas. Aí eu falei: se depois de 5 anos comigo, você quer que eu vire dondoca, então você não conheceu foi nada de mim. Aí eu terminei. Senti falta. Claro, a gente é mulher, tem emoção, todo mundo sente. Foi mais uma escolha que eu fiz. Eu quero ser mãe, quero muito ser mãe. Muito. Tanto que eu adotei uma filha. Porque a gente está no momento de eu engravidar. Mas eu tenho minhas datas. Então, o que eu faço? Eu estou trabalhando para que tudo que eu queira esteja dentro das minhas datas. E não é nem mais data da sociedade. Porque essa aí eu já passei do tempo há muito tempo. É data pessoal, né? Porque mulher é igual um reloginho, né? A gente tem data de validade. E também não acho justo com uma criança se eu for mãe mais velha. Porque eu não, a minha vida é, eu não vou parar de trabalhar nunca. Eu não posso me dar o direito de parar de trabalhar. Então, uma gravidez de risco é completamente inviável para mim. Porque eu não posso parar de trabalhar. Então, eu tenho que pensar em ser mãe agora, para que eu não tenha uma gravidez de risco e eu ainda consiga trabalhar durante minha gravidez. Mas a minha carreira é a coisa mais importante da minha vida para mim. Hoje. Posso ser que depois que eu tenha um filho meu, e hoje mais ainda, porque o sucesso da minha filha depende do sucesso da minha carreira e agora tudo junta. Meninos, infelizmente, homens, fica lá em terceiro, quarto lugar para mim. Primeiro a minha carreira, depois a minha carreira quase, terceiro a minha carreira. Mas eu sou muito feliz com isso. E o bom é que, sabe o que isso acontece? Isso filtra as pessoas que entram na sua vida. Porque vai entrar quem exatamente couber aí dentro. E para mim, nada melhor que filtrar para não perder tempo. Não vai aparecer 1 milhão de pretendentes que querem lidar com a dinâmica da minha vida. Mas vai aparecer os certos. Bom, hoje apareceu, vamos ver. Espero que fique. Eu tenho 5 minutos. Algo em 5 minutos. Vocês viram meu Instagram, né? Conectem-se comigo, por favor, me contem suas histórias. Eu vou ter um prazer de ajudar, se eu puder, claro. E quero ver todas vocês no Entre Mulheres. Se alguém tiver mais alguma dúvida, alguma pergunta, né? Como fazer o quê? Como fazer parte do Entre Mulheres? Hoje a plataforma está fechada só porque a gente vai abrir ela em nível nacional. E para dar mais exposição a próprias mulheres, em vez de eu contratar alguém que criasse a plataforma como eu tinha antes, a plataforma vai ser criada por próprias mulheres daqui da Bahia ou do Brasil, porque a gente vai fazer em agosto um hackathon só para as mulheres aí de TI, de design, de gestão. Fica ligada nas datas, porque a minha intenção é que mulheres construam a plataforma e ganhem dinheiro com isso. Porque a gente tem que ganhar com isso. Então, a partir de agosto, a gente reformula a plataforma através de um hackathon e aí joga adiante. Antes era por membership. Você se cadastrava, pagava um valor anual para ter tantos cursos e tal. Eu acho que dessa vez não vai ser mais pago, para todas as mulheres realmente terem acesso ao conteúdo de graça, ao conteúdo que pode ser trocado ou ao conteúdo comprado. Bom, acabou meu tempo. Muito obrigada pela atenção de vocês. Muito obrigada mesmo. Saber que tem todas essas mulheres e homens interessados em nos ajudar a ser estrelas, a brilhar aí no mercado de trabalho, me faz muito feliz. Eu realmente vim de Nova York só por causa dessa palestra e eu volto muito feliz. Eu volto muito feliz mesmo só de ter vocês aqui e eu espero que vocês vistam essa camisa mesmo. A gente é foda mesmo, a gente pode e eu preciso que vocês abracem isso. Não desistem das carreiras de menino, porque não tem isso. Tá? Obrigada.